Família, bom dia, mais um domingo aí passando conteúdo pra vocês aí, ó, direto aqui, ó, da freguesia do Ó. Hoje é dia 19 de março de 2023, a gente vai fazer um combate aqui na freguesia do Ó, pra vocês verem como é que já tá aqui, pessoal, não liga. Pessoal, olha com quem a gente tá aqui, mano, fala aí, meu querido, fala do evento aí, ó, freguesia do Ó aqui, né? Ó, é todo final de semana? Ah, e qual é a equipe de vocês, covarde, né? Olha as naves aí que os caras vão pro ponto aí, pessoal. Ó. Isso aqui, ó. Zona Norte de São Paulo, ó. Freguesia do Ó. Ah, aqui tá perdido aí o Bob. O Bob já tá com o pipa, não. Olha esse pipa, mano. Vazado, mano. Ó. Aí, ó. Porra, parabéns. Ó, deixa eu mostrar as crianças que estão aqui, ó. As crianças que estão aqui. Bom dia, pessoal. Ó. Dá um salve aí, ó. Saindo o vídeo lá, pessoal. Ó. Planeta Arte e Pipa. Só crianças aqui, ó. Só crianças. Aí, pessoal, bom dia. Dá um salve aí, ó. Vai sair lá no vídeo, ó. Os caras falaram que vai cortar todo mundo. É verdade aí? Os caras já vêm com munição, ó. É isso aí, pessoal. Daqui a pouco a gente volta com mais conteúdo aí. Olha que nave... O pessoal tá aqui, ó. Olha só, esse é o Imirim, cara. Ah, você tá falando sério. Você é doido, mano. O que que tá escrito? Caramba, mano. Olha o presentaço, mano. Isso aqui é gratificante, sabia, Bob? Você vai filmar. Ganhei um presente desse, mano. Você é doido, mano. Olha lá. Ah, você esqueceu mesmo. Da hora. Obrigado mesmo, mano. Ó. Obrigado, cara. Olha que massa, pessoal. Olha a nave que eu ganhei, pessoal. Olha o momento. Olha também da raviola. Aqui mesmo, não sei nem descer. Como é que você... O cara parou uma viola. A gente já passou por ele. Jeito. Ó, tá vendo, Bob? Já vê ali, ó. Vou parar que já desce, ó. Isso mesmo, ó. Aqui mesmo na casa. Tenta aí, vai que dá certo. Não foi não, Bob, não foi. Na casa de frete. O pessoal tá na outra rua ainda, ó. Cataram pipa. Não tem nada. Vai que eu preciso filmar, mano. Tem que sair no canal. Você andou por lá por agora. Foi? Ecológico. Olha lá a nave, ó. Puta, já rasgou. Desce ele aí, ó. Desce. É, agora
Poxa, rasgou, pessoal. Mano, ela tava aí chamando a polícia por causa disso daí, mano. É, você mesmo, ninguém vai pegar não. Aê! Aí, ó. Ô, chefe, mostra aqui na câmera, por favor. Mostra o pipa aqui rapidinho. Mostra o pipa pra mim aqui na câmera rapidinho. Só pra sair no vídeo. Só pra sair no vídeo, só. E já dá um salve aí, ó. Foi Xepa Xepana que pegou? É. Ó, equipe Cipranos. É isso aí, baixinho. Show. Fala, meu querido. Aí, pessoal. Pipa tá vindo, mas tem mais chepeiro que pipa. Ah, parou de novo, ó. Escapou. Vai junto, Thiago. Na hora que esticar mesmo um pouquinho. Aí, ó, ó. Eu tô sem. Escapou, acho que tem que voltar, hein, Bob. Vai, então, isso, vai estar com linha, mano. É aqui mesmo, cabelo, pode ficar aqui. É aqui mesmo, cabelo. Quase a bicha vai pro chão. É ali, ó, brava. Mas é a pé, ó. Tá dando ruim, agora tá tudo. Na rua de trás, ó. Nossa, já tá cheio de chepeira aqui. Na rua não. Essa lata é minha. Caralho, Thiago, tá ligeiro. Segura a sua. Ó, Aí, ó, o pipa que a gente tava atrás, hein? Pipa do Marquinho. Cabelo, mostra aí pra mim o pipa, por favor. Que vai fazer o sorteio agora, né? Da... Aí, ó. Aí, Marquinho, ó, seu pipa aqui, ó. Marquinho, manda a foto pra ele lá. Aí, Bob, vai fazer o sorteio agora, pode ser que volte, né? É, então. Aí, ó, dá um salve aí, ó. Vai sair lá no canal, hein? Ai, meu Deus do céu, vamos pegar. Todo mundo errando. Tá no de ninguém, não. Tá no meu. Já volto.
Nossa, tô indo, dá um salve aí. Se inscreve lá, hein? Ô, mano, eu caí lá, velho. Caí, tá filmado. Dá um salve aí, ó. Quem ganha no terreno tá pego aí, depois ó. Depois de um rola que ele caiu no terreno lá, vai sair. Falou, fecha aí, mano. Aí, ó, tá aqui o latãozão. Vai parar. Porta. Caraca, tá na rua de trás, mano. Cara, pega sozinho. Pessoal, dois, três pipas aqui, ó. Aqui, ó. Acertou? Puta, aquela ali na rua, o rapaz pegou. Não, pegou não, cara. Escapou. A minha aqui. O cara pegou o pipa. Já pegou aqui, macho. Já tá na linha aqui, ó. Abaixa ali que eu pego ali. Descarrega aí. Segura a linha aqui. Tira seu ré da rua. Pode soltar o meu. Que eu vou pegar o pipa ali. Pode puxar, pode quebrar. Aí. Deixa eu ver se eu vou quebrar a antena, não. Lidinha. Deixa eu ver. Marquinhos, equipe covarde na net. Pega esta nave. Não, ninguém pegou essas duas patrões com a moto? Fecha aí pra gente aí, ó. Aí ó, tá pego aí ó.
aí, papai. Solito. Até essa rua de trás, hein? Aê, abaixa aí. Tá na sua linha, só baixar. Peraí, peraí, peraí. Aê. Vem aqui, peraí. Você é foda. Ó, o Vitinho aqui. Não pegaram o voltado, não? Putz. Puxa ele mais. Aí. Aí. Ah, pera. Descarrega um pouquinho, gente. Vai telefone, pode puxar que não dá nada, não. Esse telefone. Então, o pipi enrosca em duas partes, né? Se não, quebra. Dá pra entender, porque se não é telefone, aí. Aí, Vidinha, fecha aí como é que é. Ai, caralho. Esse é da Marco Morgado. Tá sério, mano.